Vem cá, me ajuda a sair daqui. Cuidado, hein? Paula. A gente devia ter trancado a porta, meu amor. Peraí, espera um pouco, Paula. Ai, peraí, meu pé, cuidado. Desculpe, meus filhos. Eu não queria ter interrompido. Que isso, Zu? Eu não podia imaginar. Como não podia imaginar? Como não podia imaginar? Você tava aqui plantada espiando os dois que eu vi. Que absurdo, Zuleika. O que é isso? Nossa, Sheila, querida. Que coisa mais feia. Não, mas eu tinha acabado de entrar. Eu vi que o Carlos estava ocupado e aí eu dei minha volta. Você quer dizer que o Carlos estava dando um beijo na Paula? É tão difícil para você dizer isso. Você não tinha que ter entrado aqui nessa sala do Carlos sem bater. Que isso? A Paula tinha entrado aqui, eu soube disso e aí eu vim ver como é que ela tá. Pior ainda, um motivo a mais pra bater, marido e mulher fechados, portas fechadas numa sala, tinha mais é que bater. Essas coisas, meu amor, a gente aprende assim, de pequenininho, sabe? Ó, Carlos, eu juro por Deus, eu não tive intenção, eu nem imaginei, eu nem pensei. A Tânia falou que a Paula ia tirar o gesso e eu entrei na maior inocência. Tá tudo bem, Sheila, você não podia adivinhar. Foi bem nada. Se ela tivesse um pinguinho de sensibilidade, essa mulher aí teria imaginado que ia pintar um clima entre nós. Bem feito. Entrou e viu que não queria ver. Paula, por favor. Não, isso mesmo. Eu não gosto da ideia de saber que alguém tá espiando a gente. Muito menos essa daí. Olha como fala comigo, hein? Ô, Carlos, você sabe muito bem, me conhece. Você sabe que eu jamais teria feito uma coisa baixa dessas. Claro, claro. Chega, não precisa explicar. Por favor, Zu. Tá certo, então você me desculpe, eu me exaltei também um pouco a mais. Desculpe, eu acho que foi assim, eu exagerei um pouco por causa da emoção de ter surpreendido os dois assim tão felizes. De qualquer maneira, é lamentável a gente interromper uma cena tão bonita. Vamos fazer o seguinte, vamos nós duas nos retirar agora discretamente e vocês dois podem retomar a cena exatamente do ponto onde parar. Como se isso fosse possível, né, mãe? Eu sinto muito por tudo, desculpem. Bem feito. Paula, deixa de ser criança, Paula. Aqui entre nós, que ninguém nos ouça. Eu posso até ter falado um pouquinho demais, ter exagerado, mas que ela tava espiando vocês, isso ela tava sim, mas tava mesmo. She was born in November 1963, the day Aldous Huxley died. And a mama believed every man could be free. So her mama got high. Singing Mighty Potter songs, and he pictured all the places where he knew that she belonged. But he failed and taught her young. The only thing she needed. I killed you. Vocês vão me pagar. Todos vocês. Como não podia imaginar? Você estava aqui plantada espiando os dois que eu vi. Nossa, Sheila, querida. Que coisa mais feia. Você não tinha que ter entrado aqui nessa sala do Carlos sem bater. Que coisa mais feia. Ai, Ritinha, vai ficar choramingando atrás de mim, é?
Ah, mãe, que custa? Ai, todo mundo lá do meu colégio tem um cachorrinho, só eu que não tenho. Eu já escutei essa ladainha antes, hein? Ah, mãe, então diz que deixa que eu paro, juro. Ai, meu Deus do céu. Ritinha, a gente já conversou sobre isso, meu amor. Olha, cachorrinho em apartamento não dá certo, entendeu? Ele precisa de espaço pra correr, pra brincar.